pessoal, hoje nós vamos conhecer o RFIDO, uma plataforma que nos permite um acesso remoto ao R. Para acessar o RFIDO, você deve abrir o seu navegador e digitar o endereço www.rfido.org ou acessar o link que aparece na descrição do vídeo. Ao abrir a página, você terá acesso à demonstração de gráficos. Você deve rodar o código usando Run Code ou Ctrl Enter, assim como no R. Ao rodar o código, temos aqui, no lado direito da nossa tela, alguns exemplos de gráficos. Agora vamos testar uma função existente no R, no nosso RFIDO. Aqui está a criação de um vetor com três valores numéricos e nós queremos o somatório dele. Portanto, basta rodar o código, assim como no R, e aqui embaixo teremos o valor esperado. No RFIDO, nós podemos não só usar uma função já existente no R, como podemos criar uma nova função. Aqui está o exemplo de uma função que retorna o maior valor dentre os argumentos passados. Após criarmos um código, nós temos três ferramentas para usar a partir do RFIDO. Nós podemos salvar, nós podemos gerar um novo código para colocar o que foi criado em websites ou blogs e podemos compartilhar em redes sociais, através do link gerado pelo próprio site. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado e que o RFIDO seja muito útil na vida de vocês.